Ficar em pique? Bora. Se o cara achar um lança-batata de novo, eu vou ficar bravo. Mano, minha mochila já tá ficando pesada, hein? Você tá gravando com a sua câmera? Tô. Caraca, que esquisito, mano. Parava pra pensar que você tá gravando, tipo, sua cara enquanto eu tô aqui só falando. É. Realmente. Nossa. É o cara aqui? Ladrão. Mano, peraí, mano. Uma arminha só, pô, na humildade. Mas, não sei o que eu caio na mesma casa que você. Nunca sai com nada. Olha lá, Jesus. Qual foi? Tem cara aí? Não, só pra espalhar os passarinhos. É, tá bom. Então, você vai ter que começar a fazer vídeo com o Facebook também, mano. Ah, mano, mas só mais pra frente. Não, mais pra frente agora não. Agora não. Daqui 2 dias. Vou mesmo? Mano, tô nem preparado ainda. Se me botar com uma facecam na minha frente, vou travar tudo. Vou ficar 1 hora, a galera vai achar que a minha live tá travada, mas só eu. Tem cara onde? Tô perto não, hein? Meio os dois. Muito longe. Casa cinzenta. Só acho fama. Ih, tem cara contigo? Tem. Falou, deixa o like, Coringa. Se não for, eu pedi muito. Coletinho 3. Coletinho pra você. Os caras acham que vai vir no ch... vai ganhar a fã. É isso mesmo? Tão ruxando em ti? Ah, pulou um maluco aqui tentando me levar de ralo, mas só como é. Vamos ruxando o cara, velho. Vamos ruxando o cara lá. Coletinho 3 pra você aqui, ó. Eu já tô de colete 4. Ah, então não vou mais falar com tanta alegria assim. Pega lá. Você dizer... É, tem alguma coisa melhor. Dropei um estoque 2 aqui. Não quero tanque estoque 3. Vamos, Coringa. Pra hoje, meu filho. Você passa muito tempo luteando, mano. Quero matar aquele cara faz 3 horas, velho. Mano, pô, eu falei que tinha um grosso aqui. Pegar meu token de... Pega aí grosso pra mim, então. Não, já era. Agora eu já deixei uma mina lá. Se eu voltar lá, eu morro. Ah, meu Deus, cara. Querendo pegar meu token, você fica aí 1 hora já, ó. Vai lá? Vou. Caraca, velho. Tá ali, ó. Cuidado com a mina perigosa, hein. Não, pô. Mano, a única mina que eu tinha, mano. Eu tô chorando. Ai, mano, só quero que comece logo essa fase de live. A galera vai começar a clipar tantos vacilos que você dá, mano. Acho tão engraçado, cara. Mano, eu não dou vacilo, não. Mano, você sempre deixa mira 4 pra trás e pega mira 4. Tá de colete 3 full, você pega um colete 2 miado e depois fala assim, ô, oh, tô de colete 2, mano. Eu tenho probleminha. Cara, tem, às vezes, tipo, a gente acaba esquecendo, mas não é culpa nossa, né? Porque mano, mas isso rápido. É desde que Crusher Fox era gente. Mano, mas se for levar em consideração, ó, que eu esqueço de loot. Agora, ó, tu não esquece loot, mas, mano, passa meia hora, velho, looteando negócio. Claro, pô, loot tem que ser algo que você tem que se você for jogar preparar um jogo, bem, mano. Se você for jogar um PUBG da vida, você vai esquecer tanto. Não, mano, mas eu loteio pra, tipo, não chegar na última safe precisando de nada, mano. Você loteia aqui rapidão e de repente já tá assim, ô, oh, mano, dropa aqui, mano. Ah, não, mano, tô sem gel. É, geralmente você que faz isso, né, mano? Não, do gel você... é porque você já cai no loot já arredando pra esquerda. Mano. Aí quando eu chego na área do gel, não tem nem gel. Às vezes eu tento pegar gel e acaba não tendo. Tô sabendo, vai. Ó, o cara aí. É, celeiro. Vamos? Vamos, não tem nada, não. Vai jogar granada, eu rusho ou você rusha e eu jogo granada? Não tem granada, não. Eu tenho, eu jogo. Já prepara lá. Vai. Ai, mira! Lança. Já era, tô morto. Sobe. Vai, um tiro. Tá sem lança mais. Mano, esse um tiro seu é sempre o falso tiro, né, mano? Já percebeu? Ah, mano, eu acertei um tiro nela, falei, entendeu? Você não entendeu a questão. Que loucura. Dropei mira 4 aqui, mano. Foi uma call boa até, uma call inteligente. Se for parar pra pensar. Mas eu acabei ficando sem token, infelizmente. E eu fiquei sem gel. Com 3 gel, e aí? Dropa aí. Dropa o quê, tio? Acabei de salvar, mano. Cadê a humildade? Deus, eu também tirei toda a vida. Valeu. Do cara. Deixa
tirou Cadê mesmo? o kit? Cadê kit, kit, cadê kit? Eu não tinha já nem pra defender do lance, mano. Você teve uma hora ali que ficou outro lance na jaca. Ficou parado aceitando a morte. É, aceitei a morte, achei que ele ia jogar outra, pô. Ele jogou dois lances pra mimiar. Fiquei vendo o ali e falei, ixi, que o cara ainda parado ali em cima, mano. Deve tá só esperando outra batalha. Olha o cara lá em cima. Derrubei um. Deixa eu mandar outro em cima, pegar o token. Beleza. Falando sério. Morreu. Derrubei só o de baixo, pô. Nem atirei no de cima. Beleza, vou matar de cima e pegar. Mas você não vai matar o de cima, não? Olha lá, tá me atirando. Carro! Ah, não. Mano, minha tela. Eu gravei a tela pro povo ver como que funciona, mano. Esse cara aí, mano, era um tiro nele, mano. Um tiro. Eu sou ladrão, rapaz. Cara dentro da fábrica, dentro da fábrica. O cara tava de lança, velho. Vai viver ou vai morrer? Vem, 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 pra ruxar. Não sei cadê o outro, hein? Cuidado aí. Cara, eu tô sem gel, tô sem gel. Caraca, eu tenho todos os gels do mundo agora. Eu quero. Cadê o gel do mundo? Dropei, dropei, dropei. Lutei esse cara aí. Mano, cadê o duo dele? Aquele lá não tem nada, aquele lá. Dropei, dropei. Tem quanto? Zero. Sério? Sério, palavra. Magnífico. Só três? Ai! Nossa, que ignorância. Nossa senhora. Caraca, mano. Olha a minha tela, mano. O gás. Falou. Falou, cara. Meu Deus do céu. Mano, que eu tô de lança-granada, hein. Olha o cara ali, ó. Essa aqui é pra ser nossa, hein, Coringa. Mano, já viu eu perder partida? Nunca. Quando eu quero... É só as 10 últimas que a gente tentou gravar e não deu certo, né? Mas tá bom. Claro, pô. Tu tá morrendo igual uma goiaba. Oh, mentira, mentira. Ei, Cris, a qualquer momento esse cara vai aparecer aqui, mano. Pera aí, pera aí. Vou colocar a mina aqui. Tá vendo ele aí? Não. Vai, carro. Tá aqui. Desceu? Ele tem um. Outro aí. Matou? Caraca, achei que você ia papar, mano. Você acha que eu faço isso? Eu não ouvi o que eu ouvi, ouvi. Mano, eu gastei 3 balas de lança pra matar um cara. Só que 3, dropei. Vamos, Coringa. Bora pra save. Cara, eu acho que o cara ficou muito bolado. Ele falou assim, mano, você dropou, você mata. Por que? Tá de coisa de 4? Não, não sei, mano. Uma primeira eu errei muito feio. Depois eu acertei as outras duas. Aí o cara falou, mano, o cara gastou 3 balas. Mano, essa safe velho. É aquela safe que trola, hein. É. Olha lá, tem cara trocando lá já. Detei um. Morri! Ai, mano. Pô, pegou esse cara no alto, mano. Ladrão! Olha lá, na tenda militar, na segunda. Detei. Falta só um ali embaixo. Fiz o trabalho sujo. Finalizei. Ah, tá na tenda, na segunda tenda. A tenda da direita sua. Cuidado, Coringa. Pode ser a sua última ida. Uma ida que não vai ter volta. Vai, ruxa. Calma, pô. Essa aqui é a
Vai achar hoje ou amanhã? Meu Deus, velho. Que burro. Tomei de baixo, Crush, do 30. Meu Deus, é eles tudo, mano. Tá tudo negativinho aí. É sua. Falou. Outro duo, mano. Aí, tão trocando. Acabou. É você contra os dois. É, vou lá. Vai lá, pô. Já matou 8. O que você tem a perder? Falou!